Are you ready, kids? Aye, aye, Captain! I can't hear you! Aye, aye, Captain! Oh! Who lives in a pineapple under the sea? Seu Krabs. Vai, João. Está desatualizado. Estou todo contente. No sábado, dia 28 de janeiro, não venho trabalhar o dia todo. É a festa de aniversário do Sebastião, da Maria Inês, da Beatriz e da Filipa Vires. Às 15 horas no Jazz Jovem e Coimbra. Contamos contigo. Vai ser o máximo. SpongeBob!